gurias, tudo bem? Hoje eu vou gravar pra vocês looks de Natal, é isso mesmo, estou aqui na C&A, já escolhi os meus lookitos aqui e eu vou provar agora pra vocês, mostrando algumas opções, algumas ideias de looks que eu usaria no Natal. Claro que você não precisa vir na C&A para comprar essas peças. Você pode se inspirar e usar o que você já tem aí em casa, tá bom, gente? Então agora eu vou mostrar pra vocês algumas ideias de looks que eu usaria dentro do meu estilo e do que eu acho legal. Você pode usar o que você quiser, desde que você se sinta bem, né? Se sinta confortável. E também muito depende da onde a gente vai passar o Natal. Se é em casa, se é na praia, se é numa festa. Enfim, aliás, festa nem tá podendo, né? Então não é numa festa. Mas enfim, tem gente que passa na praia, tem gente que vai pra um lugar mais tranquilo, numa casa de campo. Enfim, desde que não tenha aglomeração, tá tudo liberado. Look 1 de Natal. Eu tô apaixonada por vestidos, então eu escolhi esse daqui. Eu já vim com esse calçado, tá? É um mulizinho, então eu vou usar ele em todos os looks. Mas olha como ele é bonito, gente, esse modelinho. Não repara aqui nas roupas penduradas, porque eu tenho que trazer tudo pro provador pra ir mostrando, né? Vamos ao look. Olha como é bonito, gente. Aqui nas costas. Tentei amarrar sozinha, mas ele é assim, fechadinho. Eu achei ele muito bonito, ó, fechadinho aqui em cima. Ele tem um pouco de decote aqui, eu até abaixei a alcinha do meu sutiã pra não ficar aparecendo aqui. Ele tem essa cinturada, ele marca um pouco a barriga, ó, gente, ó. A barriga, ele dá uma marcada, sabe? Eu não tenho a barriga retinha, chapadinha. Então dá uma marcada, mas assim, ó, fica lindo. Só que mesmo de frente ele marca, ó. Porque o tecido dele é super leve, gente, super levinho. Mas se você não tiver essa pochetinha, tá tudo certo. Ou se você também não se importar que marque, também tá tudo certo. E aí, ele é longo, mas como eu sou alta, pra mim ele fica no tornozelo. Só que ultimamente tá todo mundo usando vestido assim no tornozelo, então eu não me importaria de usar ele nesse comprimento. Ele é muito bonito, é um rosa chiclete, sabe? Não sei se vocês conseguem ver, mas o rosa dele é muito bonito. E com certeza é uma peça que eu usaria no Natal. Eu vou passar o Natal com a minha família, tá, gente? Então, são looks assim que a gente usaria só pra um jantar, pra ceia mesmo, né? Ó, atrás ele marca um pouco também a calcinha. Mas eu gostei muito desse vestido. Só achei que o tecido dele, por ser muito fininho, acaba marcando bastante coisa. Mas assim, ele é maravilhoso, gente. Esse rodado da saia, assim, ó, eu amo, amo, amo. E já vou ver o precinho dele pra vocês. Achei a etiqueta. Ele custa R$139,90, tá, gente? Aqui na C&A. E o meu tamanho é o tamanho M. Talvez eu até pegasse no P, porque aí ele talvez ele ficaria mais justinho. Ou não, porque aí ele ia marcar ainda mais a barriga, né? Mas o M ficou bom pra mim. Lookinho 2 de Natal. Eu escolhi esse. Eu achei muito bonito, gente. Muito bonitinho mesmo. É um cropped em tricô. A saia também é em tricô. Ele é assim, azulzinho. Eu achei a cor dele, gente, muito bonita. E atrás ele é assim, ó. Achei muito, muito bonito mesmo, gente. Aí eu tentei colocar o sutiã por dentro. Ó, gente, eu achei que ficou muito bonitinho. E a saia eu só achei no G. Eu uso P ou M. Então ela ficou grande atrás. Eu tentei dar uma prendida aqui com uma presilha. Ficou engraçada, mas eu amei, gente, amei essa saia midi, eu achei que ficou maravilhosa, com esse, ela é begezinha com esse azul aqui, gente, eu achei assim, uma combinação linda, olha que look mais bonito, com certeza eu usaria, gente, amei demais esse lookito, achei tipo assim, arrumadinho, mas na medida, sabe, só que ele tá um pouco empapuçado, porque tem o negocinho aqui, ó, tá vendo, e também a saia tá grande, então não ficou tão legal no meu corpo, mas com certeza eu usaria o look se fosse no tamanho certo pra mim. O croppedzinho de tricô tem de outras cores também, tem branco pelo que eu vi, tem outras cores, ele é R$49,90 e a saia não tem de outras cores, pelo menos eu não vi, é R$119,90. Lookito
3 de Natal, gente. Esse vestidinho, a cor que eu mais amo usar no Natal é vermelho. Por mim, eu usaria vermelho em tudo. Eu peguei esse vestidinho aqui, ele é um pouquinho decotado, ó. Parece um pouquinho do peito. E ele é assim, pra mim eu achei que ele ficou quase curto demais, sabe? Não sei se eu usaria, não sei se eu me sentiria confortável. Mas assim, pra mim parece que é um camisetão. Mas eu gostei muito, ele tem essa manguinha bufante assim, ó. Gente, eu achei muito, muito bonitinho. Ele tá por R$99,90. E se eu não me engano, também tem outras cores, tá? Ele é um tecido bem levezinho, mas eu acho que ficaria melhor se eu colocasse um cinto aqui, ó, e deixasse ele mais acinturadinho, porque eu acho que ele tá muito camisetão, sabe? Ainda mais pra mim, que ficou curto. Eu acho que ficaria melhor se eu colocasse realmente um cintinho aqui e ia ornar melhor. Ele é todo fechadinho atrás, assim. E na frente ele só tem esse decote, mas que não é nada exagerado, eu com certeza usaria. Mas não seria uma escolha por causa do comprimento e porque pra mim eu usaria assim com um cintinho. Lookito 4 de Natal. Esse daqui, gente, eu escolhi um shortinho godê, mas eu achei que não ficou tão godê assim em mim. Eu uso o número 40, só que ele ficou grande, então eu também prendi atrás assim com uma presilha. E eu não sei, eu achei meio shorts com... Minha amiga fala que é shorts de lavar calçada, sabe? Quando você coloca uma roupa assim só pra lavar calçada. É um shorts assim, que é um short sempre mais comprido, não é tão curtinho. Mas assim, o godê dele tá legal, por quê? Porque não aparece o bumbum, né? Muito short godê aparece a bunda. Esse não, graças a Deus. Tá por R$89 aqui na C&A. Mas não sei, eu não gostei muito. Acho que não é um shorts que eu usaria, não. E aí eu coloquei com esse cropped, gente. Desculpa o barulho, que tá cheio de gente provando roupa aqui nos provadores do lado. Então tem criança, se tiver barulho, releva. Aí eu também peguei esse cropped aqui, mas também achei que não ficou bom, ó. Ele ficou meio sobrando em cima. Ele tá bem... Aliás, aqui ele está bem, aqui no na axila. Só que, ó, aqui ele tá grande. Então eu teria que ajustar aqui. Pra ele ficar assim, ó, mais arrumadinho. Mas mesmo assim, aqui ele tá sobrando, ó, tá vendo? Tá sobrando esse tecido. E, então, assim, não sei o que eu faria com ele. Não foi um look que eu gostei muito. Eu só vi, assim, nas prateleiras e fui pegando, né, no cabide, assim. Mas não gostei muito, não, gente. Não vestiu muito bem em mim. Eu gostei da proposta, mas eu achei que em mim não vestiu tão bem. Principalmente essa parte aqui, ó. Ficou... Eu não sei, não entendi isso aqui. Ficou sobrando. Eu não sei se teria que apertar mais esse nó pra... Ah, gente, não sei. Mas não achei que ficou legal em mim. Lookito 5 de Natal. Escolhi um look com calça, gente. Se alguém gosta de usar calça, às vezes tá num lugar que é mais fresquinho, não sei aonde, né? Porque dezembro mais fresquinho, não sei. Mas vai que você não gosta de usar vestido, nem usar short, nem usar nada disso. Trouxe um look com calça pra inspirar vocês. Peguei essa calça mais bonitinha assim, mais arrumadinha, de alfaiataria, né? Esse modelo clochard, que é amarradinho aqui. Ela tem a... O tornozelo pra fora também. E essa ela é assim mesmo, não é porque pra mim ficou curta, não. E de blusinha, gente, eu peguei essa aqui mais arrumadinha, pra realmente dar um ar, assim, de um look mais arrumado, mais festivo, né? Então essa blusinha aqui eu achei muito bonitinha. Ela é de... esqueci o nome, gente, desse tecido, assim. Quem lembrar, aqui embaixo me escreve. Esqueci o nome desse tecido brilhante, assim, ó, sabe? Esqueci real, gente. Mas ela é mó bonitinha. Ela custa R$69. Ela é uma regatinha compridinha assim, ó, tá vendo? Aí eu coloquei por dentro. R$69,90, douradinha. Tem outras cores também. E aí da calça, gente, custa, vamos ver aqui, R$99,90. Achei muito linda essa calça. Com certeza eu usaria e levaria pra mim, porque eu amei. Olha só. Amei, amei, gente. Gostei muito dessa calça e desse lookinho, com certeza é um look que eu usaria, apesar de que eu nunca uso calça no Natal, mas se eu fosse para um lugar que tivesse mais fresquinho, às vezes numa beira da praia, alguma coisa assim, eu usaria calça assim. Às vezes chove, né? Então, um bom look seria esse daqui. Look 6 de Natal, gente, olha só. Vou ver e te aviso. Acho que pra vocês tá invertido, né, gente? Porque tô no espelho. Mas, ó.
Vou ver e te aviso. Eu achei o máximo, essa camiseta tinha que ser minha. Com certeza teria uma dessa. Vou ver e te aviso. E aí, gente, peguei uma saia, mas olha aqui, ó, grande também, prendi atrás, mas não adiantou muito. Gente, tá tudo ficando grande. Aí aparece um umbigo, ó, aparece... Ai, gente, que horror. Mas assim, ó, se eu pegasse um número menor também daria certo. E esse é um lookito, assim, mais despojado, mais pra quem gosta de t-shirt, passar com chinelinho, passar com tênis, com o que vocês quiserem, gente. É um look super despojadinho, t-shirt e saia jeans. Eu acho que é bem coringa, né? Tá me dando agonia essa saia grande pra mim aqui. Isso que eu peguei tudo 40, acho que eu vou ter que diminuir tudo pro 38. Ó, deixa eu pegar aqui atrás, bem apertadinha. Ó, como ficaria bonita. Ai, bem melhor, né, gente? Uma saia que se servisse. Ó o tanto que eu tô apertando lá atrás. Mas é isso, gente. Uma ideia de look pra vocês. A saia custa R$89 e a t-shirt custa... Vamos descobrir. R$29,90, gente. Nossa, acho que amei. Acho que vou levar essa camiseta. R$29,90 tá demais. Vou ver e te aviso. Nossa, 29, amei, gente, super baratinha. E olha só, eu gostei, uma boa opção aí pra quem gosta de uma roupa mais pra ficar em casa, mais pro dia a dia, usar assim com um chinelinho, né, uma Havaianas, ficaria legal também, gente. Gente, eu tinha até feito uma gracinha com vocês, peguei um pijama pra ser o nosso último look de Natal, que com certeza muita gente vai passear, vai passar de pijama. Só que ele é grudado, não dá de provar, quer ver? Aqui, ó. A blusa é grudada na calça, então não tem como provar. Até tentei, gente, mesmo grudado, não deu certo. Então, ó, ficou uma dica aí de um sétimo look. Um super pijaminha, né, pra gente aproveitar o Natal em casa, na sala, no quarto, vendo uma série. E tá tudo bem também, gente. E esse é o nosso sétimo look, então, um super pijama de gatinho. Amores, espero que vocês tenham gostado desses looks que eu escolhi pra Natal. Vocês querem que eu grave pra Ano Novo também? Comenta aqui embaixo que se tiver muito comentário pedindo looks pra Ano Novo, eu também gravo pra vocês. E é isso, um super beijo, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho e me segue lá no Instagram, que eu tô sempre com vocês, batendo papo por lá. Um super beijo, tchau!